Agora eu vou tomar um cafezinho. Bom dia. Lembra que eu falei ontem da casa? Você dormir com a casa organizada e acordar com a casa assim? É isso, gente. Eu vou tomar um café, vou editar um vídeo. O bebê dormindo. E daqui a pouco eu volto falando com vocês. Muscular por causa do treino novo, que vocês não têm noção, eu não consigo, eu tô com dor debaixo do sovaco. Deixa eu falar, eu já sequei meu cabelo, já fiz uma escova, olha, tá bem macio. É, teve uma lindona que me perguntou pra me falar sobre cuidar de cabelo, gente. Eu lavei hoje. Ontem vocês viram no vídeo que eu usei shampoo e condicionador do Boticário de Nutrição, que eu passei também. Ai, que dor. Ai, não foi esse. Este olhinho aqui, fiz aquela nutrição, falei que não ia escovar o cabelo, nem secar nada, deixei ali respirando meu cabelo, né? Como diz assim, né? Respirando, tipo, sem passar nada, nem, nada. Deixei ele na... Hoje eu já dei uma secada e passei essa prancha aqui, porque ela é muito levinha. Ela só vai até 180 graus. Então, olha assim, ela não esquenta quase. Então, ela não danifica o cabelo. Aí, usei ela, que é mara, tá, gente? Ela faz tanto cachos... Poxa, não tô conseguindo travar. Ah, travei. Tanto ela faz cachos pra... Ela dá, modela o cabelo pra dentro, quanto modela o cabelo pra fora também. Ela é da Juliette. Eu recebi essa daqui, é maravilhosa. Ela só vai ter 180 graus, então assim, não danifica o cabelo, porque ela não, não esquenta tanto. Mas ela deixa bem, bem lisinho, bem gostoso o cabelo. Aí, antes disso, eu usei o meu Exxon, que eu adoro esse leave-in, tá? Vou mostrando os produtos de cabelo, já que a amigona pediu. E também, no banho, eu lavei com aquele shampoo... que eu comprei ontem, só que vocês não viram, eu acho que eu não mostrei. Eu comprei um shampoo infantil da Johnson, que eu uso pra lavar o rosto. E aproveitei e fiz uma limpeza, lavei bastante o meu cabelo com ele, porque meu cabelo se dá muito bem com um shampoozinho infantil. E depois eu fiz uma mega hidratação com essa máscara aqui da Cuide-se Bem, do Boticário, de hidratação. Tá, então eu usei essa máscara aqui pra poder dar essa hidratada, dar esse brilho no meu cabelo. Fazendo o cuscuz, fiz aqui uma linguiçinha que já tava cozida, eu quis reaproveitar. Tem arroz, saladinha de maionese. Cachorro, cachorito. Eu nem vou almoçar porque eu comi pizza, gente. Sobrou bastante pizza de ontem, eu e as meninas comemos. O Mauro comeu, nem sei se eu tô fazendo mais por deixar uma comidinha pronta, mas não sei se a galera aqui tá com fome, né, filha? Você tem sua raçãozinha lá, vai papar o seu gotojo. Vai lá papar a sua ração. Olha, papai, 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 Marie, papai, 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 corre, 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 papai, corre, corre. Eu queria ir lá no shopping fazer minha unha e tudo, mas acho que eu não vou hoje. Vou deixar pra ir durante a semana. Se eu for ainda lá, porque lá é o dobro do preço, né? Então, já viu. Eu ia mais pra sentir a experiência de fazer uma boutique. Porque eu nunca fiz uma boutique assim só de unha. Eu sempre faço no salão. Ai! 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 Aí,
Só que essa semana vence o meu Botox. Não, gente. Ai, volta tudo, gente. Deixa eu falar. Tô mentindo. Esse mês vence o meu Botox. Vocês sabem que eu faço Botox de 6 em 6 meses. Faço mais por causa do meu olho, que é caído. E o Botox deixa um pouquinho mais erguidinho. Eu faço o meu Botox. E esse mês vence. Porque faz 6 meses que eu já fiz. E o meu só dura 6 meses porque eu faço musculação. E quem faz musculação absorve o organismo. O Botox, olha que zinca. Então, ó, eu já tô conseguindo engruviar minha coisa. Já tô conseguindo erguer, ó, a minha sobrancelha. Que com Botox eu não consigo fazer isso. Ai, gente, que dor. Ai, tô com muita dor nos braços. Por causa do treino novo. Aí... E onde eu faço é em frente do shopping, numa clínica em frente do shopping. Então, como eu vou lá, eu já mandei ter mensagem pra menina que faz, pra doutora que faz, que ela é cirurgiã dentista, eu vou ver, aí eu já vou lá e faço, se é o caso, minha unha. Tá horrível, gente. Ou faço aqui perto de casa mesmo, vou lá nadar, e não sei o que eu faço. Vou ver o que eu faço essa semana. É isso, como eu vou ter que fazer meu Botox. Ai, uma facada esse Botox. Aí agora eu vou ver se assisto alguma coisa. Gente, tá doendo demais. Eu tô com muita dor aqui, ó. Por causa do treino. Então, assim, nossa, eu tô debilitada mesmo. Até pra vestir roupa. Você vê que eu tô de roupão desde ontem. Eu tomei banho hoje e tudo. E coloquei o roupão. Porque pra usar roupa tá difícil. Pra colocar, pra tirar, dói. Dói. Por causa do treino novo que eu tô fazendo. Então, assim, eu tô arrebentada, né? Mas, enfim, vou assistir um filminho. Hoje tá aquele dominguinho de preguiça. Então, eu vou assistir um filminho e ficar aqui de boinha, assim. Dormindo. Descansando. A Mira tá assistindo Matilda, acho que pela 10ª vez. O musical. Tô escutando. A gente acordou tarde, comeu pizza. Não, acordei cedo, né? O pessoal aqui comeu pizza. Então, a gente tá meio, sabe? Enjoadinho, assim, pra comer. Enfim, é isso. Gente, linda. Tava assistindo o Casamento das Cegas. Gente, que escuridão. Ai, que horror. Você tá indo escuro sozinho. Credo, que susto. Cadê a Miriam? Tá ali também, gente. Todo mundo no escuro, numa escuridão. Ah, é? Invasão em Brasília. Eu vou fazer uma carne moída pro almoço. Vou ver o que eu faço. Pro almoço não, olha que doida. Pro jantar. Ela fica no casulo dela. Ela faz a particularidade dela, né, princesa? Pode.